Pode crer, também é outra. Mas ele não é um Buda que ele fica viúva lá, né? Não sei, eu acredito que não. Foge, desgraçado. Ó, trava na frente e atrás daquela gente. Olha o cursinho que o cara tem. Acho que é 150. Ele... Fala, Maurício. Eu já falei, 160 ele falou pra mim. E olha o selinho. Ah, esse também é abaixo do trabalho. Daqui de cima não confio mais, cara. Ô, Zé, eu dou valor. Até aqui que a gente vai degustar. Não, aqui. Esse é um bar, um restaurante, um café? Não sei, é a primeira vez que eu vim também. Cadu, né? Opa, o pé de mim. Opa. Oh, caralho. Impressionado. Pô, tira. Você é igual ou não? Essa não é igual. Se tiver doce, fala. Calma. Ah, já tô precavido agora.